Galera, treinamento grátis. O que a internet sabe sobre você? Esse é o assunto que vai ser abordado. É um assunto muito polêmico. E não é tanta surpresa quanto parece, porque nós chegamos a um tal ponto na tecnologia que hoje nós estamos falando de inteligência artificial e IoT, a internet das coisas. Então, sim, a internet sabe mais coisa do que nós mesmos sabemos sobre nós. Agora, a minha pergunta é a seguinte. Você sabia que você que passa esses dados? E agora é outra pergunta. O que você acha que a internet sabe sobre você e o que ela realmente sabe sobre você? Se você quer se aprofundar mais nisso, se você quer entender um pouquinho mais disso, temos um link do Simpla. Venha fazer o treinamento grátis aqui na MM Forense. Estou te esperando. Conto com você.